Talvez eu grave alguma coisa, ou talvez não. Então, beleza. Se há. Eles estavam olhando para Jesus, mas não conseguiam ver Jesus. E Jesus conversando com eles. Quando Jesus faz direção de continuar, ele fala: por favor, é tarde. E aí, os ônibus e o papai pra eu ir embora. Queria dormir aqui, né? Mas enfim. I can take pressure as I live and die as living in myself. Every day I want to sit to rest. And any minute I don't, I sit on the desk. And I need no need. O colégio não parou, a igreja.
seja os melhores. Andando de carro no máximo 5, entendeu? Só vou tentar mostrar o máximo pra vocês, porque eu tô com vergonha. Aí ele mexe. Ui, até pisando errado, viu? Mas, como eu já tô pronta pro evento que eu vou ter à noite, eu não quis sair porque ia atrapalhar meu cabelo e já tô meio atrapalhado, né? Mas. Esse dorama, Alquimia das Almas, mano, é muito bom, cara. Se você não viu ainda, por favor, vê, você não vai se arrepender. Cara, tô no metro, de novo. Ok, eu já tô indo pra igreja de hoje. Que a gente vai pra outra igreja congregar. Congregar? Não sei. Que é caso é.
gente, acabei de chegar em casa, são meia-noite já. Eu quero dizer só que foi muito bom, né? Se vocês estiverem interessados, eu vou deixar na descrição, o canal deles pra vocês verem. Enfim, foi uma conferência do Luiz e Hermínio, eu acho que é esse o nome dele. Enfim, é isso. Um beijo. See ya.